Sério, o sol tá quente pra caramba, no pleno sábado, agora são umas 4 da tarde, vamos aí andando, volta no Solar Park, vamos aí. Já tá dentro de Miguel, e vamos fazer um filtro com pontuação. Vai sair 16 competidores. Vai conversar, vai fazer um contatinho com a galera, explicar direitinho qual vai ser os critérios da viagem e tal. E tudo isso. No mais, tá tudo ok. Agora eu deixo aqui na mão do meu coordenador. Gente! Foi? Tomando aquela raizada. Não, eu fiquei de boa, fui pra casa de boa. Só que de outro dia, meio dia. Reginaldo Rockstar! Run and só nascente não pode não. Vai. Vai. Ligue pra. Regina. Cara, guys.